Oi! O Instagram do Eu Testei é o melhor lugar para você conferir os eventos de lançamentos de aparelhos que eu vou durante todo o ano. E lá também você pode conferir detalhes dos aparelhos que eu estou testando no momento e também fotos tiradas com as câmeras desses aparelhos. Então segue a gente por lá e fica por dentro dessas novidades. É Eu Testei BR, facinho de achar. Bora pro vídeo! Olá, sejam bem-vindos ao canal Eu Testei. Sim, esse dia chegou. Chegou o dia em que eu trago para vocês o unboxing do iPhone 7. Pois é. Depois de milhares de pessoas pedindo, depois de pessoas se jogando de janelas, depois de pessoas me ameaçando de morte, eu consegui um iPhone 7. Como eu consegui esse iPhone 7? O Ricardo trocou de smartphone, né? Então, ele economizou um dinheiro e comprou esse daqui. Então, eu vou trazer para vocês com exclusividade o iPhone 7 do Ricardo nesse unboxing. Não é mais exclusividade, eu sei que o iPhone 7 lançou há muito tempo, mas vocês queriam a minha opinião, então eu vou dar minha opinião a respeito do iPhone 7. A gente tem então aqui a caixinha dele. iPhone. Agora aqui tá, a embalagem dele é com iPhone de costas. Aí nós temos aqui, né, as coisas que incluem na caixa e tudo mais, algumas coisas que acontecem, é compatível com tecnologias GSM, UMTS e LT, que ele tem Wi-Fi, Bluetooth, NFC e GPS, algumas capacidades não estão disponíveis em todas as áreas, aí os requisitos, né, importado por quem e tudo mais. Aqui embaixo também mais algumas indicações, que é o iPhone 7, o Black, 32 GB, né, então a gente vai, obviamente eu tive a ver na escolha desta cor, porque eu acho que o preto mate era mais bonito. Então, nós temos aqui, começa com aqui a capinha, né, essa caixinha. Nós temos aqui instruções super basiquinhas de como começar a usar. Então, escolha o modo toque, né, ensinando para que serve cada botão. Aqui temos os adesivos da Apple, para você colar no seu carro e ficar se achando. E temos aqui mais alguns documentos regulatórios. Temos aqui, ó, garantia limitada, temos mais uma informação de iPhone, e aqui nós temos, né, as instruções, o clipe e as instruções para você colocar o chip SIM. Aí aqui temos o aparelho, nós já vamos mostrar, e aí temos a caixa. Nós temos, ó, um carregador de viagem, ele parece ser assim, né, sem fio, mas se você, sem fio não, fosco, mas se você abre aqui, ó, você vê que ele é brilhantezinho. Então esse aqui é o carregador dele, é um carregador de 1 ampere, não é daqueles mais fortes que a Android utiliza, mas a Apple tem suas tecnologias próprias aí, né? Então nós temos aqui uma enganação, né? Porque tipo, você fica pensando, what? Vem o fone sem fio aqui na caixa, mas aí logo você vê que não é, você vê que é o jeito especialzinho com que isso é encaixado. Você vê que aqui também tem, devo fazer isso? Quebrar alguma coisa, Ricardo me mata depois. A gente vê, ó, que ele vem perfeitamente encaixadinho, ó, que fofésimo, super perfeitamente enroladinho. A gente vê aqui, ó, a conexão Lightning, né, não é P2, porque a Apple também limou a conexão P2 do seu aparelho. Aqui a gente tem, ó, o botãozinho, é maravilhosinho esse clique deles. Aqui tem microfone e aqui tem botão de mais e menos, ó, esse cabinho. São fones muito bons, os AirPods são muito bons. Eu acho que não precisa do sem fio, mas enfim, vai de você. E aqui temos o cabo. Olha só, o cabo de dados também, o cabo Lightning, para você poder conectar ele no computador, conectar o carregador nele, né? Todas essas coisas importantes. Então, vamos ver o aparelho. Ele é bem bonito. Realmente, o iPhone 7, comparado com o 6S, o 6, essas coisas assim, tá bem bonito, bem classudo, ó. Que barulhinho maravilhoso, fala a verdade. E é muito bonito, né? Uma das novidades é que aqui não é mais um botão, aqui é apenas um local onde você coloca o seu dedo. Então também tem a tela Force Touch, que tem toques especiais dependendo com a força com que você aperta. Então aqui temos a câmera. Aqui temos o que parece ser um microfone, aqui temos o flash do Altone, a maçã, como eu falei, esse daqui é o preto fosco, já tem uma sujeirinha aqui. Aqui embaixo, saídas de som, a conexão Lightning, que parece até um USB-C. Aqui temos botões de energia, de volume, e aqui aquele que você pode travar, pôr no silencioso, etc.
Aqui o bercinho para o chip, aqui o botão, alguns protetores de antena, aqui na frente a saída de som, câmera, e aqui a gente tá ligando ele agora. É metal, né, aqui no caso é um metal que eles chamam de anodizado, então ele tem, por isso que ele é assim, ai como suja aqui, fica parecendo que riscou. É uma pecinha muito bonita de design, não tem como dizer que não é. Apples, em sua maioria, na minha opinião, são sempre muito bonitos. A Apple se esmera muito. Não, aqui, ó, as inscrições. Nós temos aqui um hello, um bonjour. Eu adoro esse falso botão. Essa sensação é sensacional de clicar esse botãozinho. Então, onde estamos? Estamos no Brasil. Vamos, então, configurá-lo. Você pode, então, configurar um novo iPhone, pode migrar dados do Android ou pode restaurar backup do iCloud ou do iTunes. E aí você tem um ID Apple e você também coloca isso aqui. E aqui estamos, olha só. Então, ok. Então, notificações. Então, sim. Né? Então, aqui a gente tem a diferença do Force Touch, que você só abre um aplicativo, se você clica, né, tá, pode permite, aí se você mantém apertado, é outra coisa, né, que é o Force Touch, 3D Touch, todas essas coisas. Então, se nós formos aqui até os ajustes, podemos ver geral, né, temos aqui sobre, quanto de espaço disponível tem, né, e estamos aqui com Apple 10.2. Então é isso, vamos ver o desafio aqui de Estela resenha no iPhone. Faz muito tempo que eu não pego um iPhone na mão, assim, para resenhar. Vamos ver no que vai dar. Então é isso, nós ficamos por aqui com o unboxing do iPhone 7, versão aqui mate. Tchau, tchau.